Fala galera, bem-vindos ao Hotel Massafera! Gente, o negócio é o seguinte: hoje a gente vai responder 10 perguntas aleatórias. Boa! Tá preparado? Claro! Já ficou com alguém famoso? Já! Já? Já! Mentira! Já! Eu já. Mais ou menos. Famoso? Famoso não. Famoso não? Não. Já ficou com uma atriz assim? Já! Defina sua primeira vez em uma palavra. Nervoso. Especial. Especial? Foi especial. A minha não, foi nervoso. Desesperador. Tinha uns 17 anos, você tinha quantos anos? Eu perdi velho já, eu acho que 21. 21? 21, é, eu tenho 23. Mas o povo não tinha, no teus amigos não falavam. Ah, zoava, saco, né? Zoava. Meu Deus. Já trocou o telefone com alguém sabendo que não iria ligar de volta? Eu já. Eu também. Tu também? Eu também. Mano, eu já dei telefone errado. Eu já fingi que anotei o telefone da pessoa. Tu eu também? Também, eu também. Beija, casa ou mata? Isabel Drummond, Ana Clara, Giovanna Ancelotti. Caraca! Eu acho que eu caso com a Isabela. Com a Isabela? Com a Isabela. Caso com a Isabela. Beijo a Giovanna. Tá. Pô, matar não, matar. Ana Clara! Nossa, Ana Clara. Ah, não. Como eu não conheço muito a Drummond, acho que eu vou matar a Drummond, então, e vou beijar a Ana Clara. Eu vou ter que casar com a Giovanna Ancelotti, porque ela vai me amiga há muito tempo, a gente ia testar junto. Uma crush. Justin Bieber sempre. É muito louco isso, porque eu tô com uma crush gigantesca na Letícia Colin. Na Letícia Colin? É, eu acho ela incrível, assim, eu admiro muito ela como atriz, como pessoa. Já encontramos algumas vezes no Projac. Eu admiro muito o trabalho dela. Tá solteiro? Tô solteiro. A Letícia é solteira? Não sei. Ela é solteira? Eu acho que a Letícia namora. Namora? É. Se ela fosse solteira, se ela quisesse ficar com você, você ficava? Com certeza. Um toque. Você não percebeu ainda aqui o tempo todo? Deu toque? No cabelo? É, cabelo. Eu não tinha percebido. É, muito toque no cabelo. Eu tenho um monte de toque. Falar que eu não tenho muito, senão o povo vai me achar meio doido, mas tem um monte. Mas eu falo assim, nossa, eu vou pensar rápido, eu vou passar rápido antes desse ônibus, senão eu vou morrer, aí tem que atravessar a rua antes. Você não faz assim? Não, isso não. Tipo assim, é, cama, eu tenho uma coisa de toque, assim, eu gosto de tudo organizado. Cama, eu fico aqui. Qual é o teu signo? Eu sou geminiano. Ah, uai, isso é coisa de virgem. Eu sou virginiano, eu sou assim, ó. Ih. Tudo organizado, ó. Tudo organizado. Uhum. Já deu carteirada? Já. Como assim, carteirada? Tipo assim, o restaurante tá cheio, aí você fala, ah, fala que é... Eu, no meu caso, o restaurante tava cheio, eu falava, ah, fala que é pro Matheus Massafera, vê se você não consegue entrar. Já. Já. Não pode já. Entrar na boate, ai, fala que é não sei quem, já? Já. Já ficou com alguém 10 anos mais velho? Já. Não. 33. Não. Eu quer já. Dizer... Já? Já? Sim, já sim. Quem? Já. Quem? É conhecida ou não? Não. Já beijou mais de 5 no mesmo dia? Já. Cara, eu não sou da pegação. Mas você nunca beijou 5 no mesmo dia? Não. Fala a verdade. Não, juro. Eu não sou da pegação. Só pra você me conquistar. Não, só pra você me conquistar. Não, nunca beijei mais de 5, não. No carnaval, no micareta? Não, nunca fui em micareta. Mentira. Nunca fui. De que cidade você é mesmo? Eu sou de Pedro Leopoldo, ah, Minas. Onde é isso? Eu também sou mineiro. Você é de onde? Você é de BH? Pouso Alegre. Morava em BH, mas eu sou de Pouso Alegre. Você nunca foi carnaval, não. Bloquinho de rua? Bloquinho não. E tua mãe mora seletivo. Lá ainda? Mora. E ela fica assim, assiste todo dia a Malhação? Todo dia. Minha mãe, minha avó, minhas tias, meus primos. Faz live, sorteio. Pô, minha mãe, pra você ter noção, no primeiro dia que eu apareci, que foi no quinto capítulo, ela reuniu todos meus amigos, família, vizinhos e colocou um telão na rua. E tipo assim, mais de 100 pessoas. Foi uma loucura. E você tá aqui há quanto tempo já no Rio? Vai fazer 5 anos que eu moro aqui. Acabou? Acabou. Ah, mentira! Poxa, foi rápido, foi né? Muito rápido.